Olá, meus ogrinhos e ogrinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim! Estava com saudade de estar aqui mais ajeitadinho um pouquinho, porque os dois últimos vídeos eu estava meio bagaçada, né? Mas tudo em prol da arte, do entretenimento. E como também estava com saudade de vocês, e o que aconteceu? Vocês estavam passando carnaval, viajando? Espero que sim! Então, antes de começar o vídeo, já dê o seu curtir, já dê seu voto de confiança lá embaixo, lá, dê seu joinha. Você que é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Bem-vindo, meu mais novo ogrinho, minha mais nova ogrinha. Já vai lá no ícone vermelho e se inscreva para a gente começar o vídeo de hoje, que tá muito legal. E hoje eu volto com mais um Diário de uma Míope. Então, vamos lá! Hoje eu vou fazer mais um diário, hoje eu volto só, mas eu quero a contribuição de vocês depois nos comentários. Como é que foram de carnaval? Espero que vocês não estejam nem de ressaca física e nem de ressaca moral. Eu nunca fui muito de curtir carnaval, eu vim curtir mais carnaval depois que eu casei, mas sim, já fui atrás do trio elétrico. Sim, já beijei um, já beijei dois, já beijei três, mentira, beijei não, ninguém queria me beijar, é a vida. E quando eu fui curtir o carnaval, já fui curtir o carnaval casado, então só beijava o meu amado, digníssimo marido, né? Mas também não senti, não sinto falta dessa badalação. Mas enfim, voltando ao foco da história. Todas as minhas curtidas, baladas, festas, carnavais, aí tinha o problema da miopia, né? Então, quando era um show, alguma coisa que eu tinha que enxergar o artista, não tinha como eu disfarçar, eu tinha que ficar de óculos. E eu ainda tinha alguns problemas porque o óculos embaçava com grande aglomeração de pessoas. O calor embaçava meu óculos. Com o passar dos anos, eu consegui comprar alguns óculos que tinham alguma tecnologia que diminuía esse embaçado, mas ainda assim era complicado. E nas baladas, nas festas que eu queria curtir, que eu queria aparentar visualmente mais bonita, eu ia sem óculos, até porque para aparecer a maquiagem, né? Porque senão não ia nem destacar muito a maquiagem. O que é que eu fazia? Eu nunca ficava com o cara que eu conhecia no dia, na festa. Para não correr o risco de eu me arrepender depois. De eu enxergar, não estar enxergando a pessoa e no dia seguinte eu com óculos enxergá-la e me arrepender. Então, nunca eu fazia isso. Eu já ia para a festa com o destino certo. Já ia de olho no determinado rapaz e focada naquela conquista, né? Digamos assim. Embora eu não gostava muito de tomar iniciativa, mas quando não tinha como, eu ia atrás do que eu queria. Mas, enfim. O que eu fazia? Aí é a hora que entra a parte engraçada da história dos micos da Emiliana. Né? Quem era meu amigo da adolescência, na época da adolescência, ou foi meu ficante, não sabe dessa parte. Só minhas amigas mais próximas mesmo. Eu chegava na festa de óculos, preferencialmente na fila. Eu já tentava decorar, visualizar, memorizar, não sei qual a técnica, qual era a cor das roupas das pessoas que estavam me acompanhando, meus amigos, a cor das roupas de pessoas conhecidas e do rapazinho que eu estava interessado. Aí eu tirava o óculos
entrava na festa, na boate, na balada, no ambiente, enfim, fazia isso novamente, colocava o óculos e rapidamente tentava memorizar onde estaria cada ambiente da festa, onde era bar, onde era banheiro, onde era pista de dança e onde estavam também os meus amigos ou pessoas conhecidas. E novamente checava a cor de roupa. Ah, fulano estava de vestido preto, ciclano de blusa branca e calça preta. E assim eu circulava perfeitamente na festa, como se enxergasse normalmente. Ia para o banheiro só, ia para o bar, mas me lascava quando o rapaz que eu estava interessado estava com a cor de roupa comum e que outro rapaz também estaria com alguma roupa parecida, com a mesma composição de calça e blusa. Então, o que que eu fazia? Tentava sempre ficar próxima ao rapaz, né? Que eu, como eu disse, eu já ia de endereço certo, que era o rapaz que eu queria, era aquele, justamente para eu não correr o risco de eu arrepender depois, né? Então, eu já ficava próxima. Eu acho que o rapaz devia pensar assim, essa mulher é maluca, ela tá me perseguindo, ela tá no meu pé, mas não. Anos depois, eu quero te revelar, cara. É porque eu não estava enxergando, estava com medo de te perder da mira, de perder das vistas. Mas era assim que eu fazia para sobreviver, para curtir, para flertar, para namorar, para ficar. Era essa a minha forma. Eu tentava já ir focada em alguém. Caso acontecesse de não, eu não tinha nenhum interessado, que eu estava interessada naquela festa. Não tinha, ou o rapaz que eu estava interessada não tinha ido naquela festa, e eu estava a fim de curtir alguma coisa, o que eu fazia? Eu chamava a amiga, amiga, estou de olho naquele menino, aquele menino está me olhando, ele é bonitinho, te agrada aos olhos? Ah, sim, sim, tá. Tentava depois disfarçadamente, no momento que o rapaz não estivesse vendo, colocar os óculos e dar uma conferida. Mas não, na maioria das vezes eu tentava já ir com um propósito determinado, focada. E essa era a minha vida quando eu saía para balada, quando ia para alguma festa, que eu também não era muito de balada e também não era muito de querer ficar com um rapaz diferente. Sempre fui mais quietinha. Ah, e antes que você me julgue, eu converti, eu já era casada. Então, sim, eu tive uma vida meio baladeira, meio festeira, meio farrista antes de casar. Até depois de casar, curti muito com meu marido e ainda curto, mas de hoje de uma forma mais adequada. Então, esse é o meu diário de uma míope de hoje, como eu fazia para festar sem óculos. Me contem como vocês passaram o carnaval de quem é míope, como foi o carnaval de vocês, míopes. Vocês têm algum problema visual? Me contem como vocês fazem para namorar, para flertar, para aparentar mais bonitinhos. Mulheres, principalmente, que o óculos tampa um pouco da maquiagem, tampa um pouco do olhar, daquele olhar 43 que você quer, aquele assim meio de lado que você quer dar pro rapaz, o óculos atrapalha bastante. Então me contem como é que vocês curtiram, como vocês vivem a vida de baladas com óculos, né? Espero que vocês tenham gostado. Novamente peço curtir de vocês, se inscrevam e um beijinho da Olga para vocês e até a próxima semana.